terceiro dia do 13º Festival Gastronômico de Búzios. Estamos aqui no centro, na Rua Turíbio de Farias, visitando os estandes dos restaurantes, vendo as iguarias, a culinária, tudo o que Búzios está apresentando para você. Na cobertura do terceiro dia do 13º Festival Gastronômico, a tenda do restaurante Chilenaço. Chilenaço. E vamos conversar com o seu Guilherme Reis, que vai dizer pra gente qual a iguaria, qual a culinária apresentada hoje aqui. Sim, nosso prato chama-se pastel de choclo. É uma base de carne, tem frango, tem passa-uva, tem azeitona, tá? E em cima tem uma creme de milho. E todo está grelhado no forno. Acompanha também uma salada típica do Chile, que chama-se ensalada la chilena, tá? E um molho pebre, que é um molho com um pouquinho de pimenta, tá? Mas muito gostoso. É, parece realmente que está muito bom, porque tem muita gente aqui na fila, não é? É verdade. Para provar esse prato chileno. Prato típico do Chile. Bem, bem típico mesmo. Típico, típico. Nós vamos conversar agora com Leandro Mussi, que mora em Macaé, mas tem casa de veraneio aqui em Búzios e está prestigiando o 13º Festival Gastronômico. E nós vamos perguntar para ele o que ele está achando do ambiente, do clima de Búzios hoje aqui. O clima de Búzios, como sempre, é maravilhoso, né? E ainda mais que o 13º Festival Gastronômico está melhor ainda. Está de parabéns à cidade, parabéns à prefeitura, parabéns vocês da organização. E é sempre bom respirar esse ar de Búzios. Nós vamos conversar agora com Amber Carvalho, advogado, ativista social, ambientalista aqui de Búzios, que vai nos dizer algumas novidades aqui de amanhã. Parece que além do 13º Festival Gastronômico, amanhã também teremos a pedalada, não é isso? A gente amanhã, a partir de 7 horas no Pórtico, a gente tem uma pedalada vinculando a gastronomia, a questão da saúde e a instalação da ciclovia no município. Nós vamos fazer um trecho do Pórtico até a Praça Santos Dumont. A gente está contando com o apoio aí da Federação dos Ciclistas, está contando com o apoio da Prefeitura também e de várias outras entidades. A gente vai distribuir algumas camisetas do evento, sempre vinculando a questão da ciclovia, o festival gastronômico e toda essa festa que a gente está tendo aí, né, no final de semana. Justamente o enfoque mesmo, né? O enfoque da cidade está sempre de acordo com os seus moradores. Essa ciclovia realmente é uma reivindicação bem antiga, né, Amber? É, ela é uma reivindicação não só pela questão do lazer, mas na questão do transporte também, como atividade cicloturística, porque ela está engajada nessa questão do turismo sustentável da cidade e também como meio de transporte. A gente sabe que grande parte da mão de obra que vem de Cabo Frio usa bicicleta como meio de transporte, para economizar, inclusive. Então, é essa puxada que a gente está fazendo na pedalada de amanhã. É a primeira Bike Night de Búzios, que vai acontecer no Pórtico a partir das 7 horas da noite. José Carlos Alcântara, redator do Brasil 247, revista Isto É, aqui também em Búzios, prestigiando o 13º Festival Gastronômico. Tá gostando? Muito. Tá muito bonito. Eu acho que o que é mais importante é o movimento das pessoas, né? Cidade é muito carente desse tipo de movimentação, né? Você vê as pessoas experimentando os pratos, comentando. Eu acho que isso que tem uma rotina de fazer esse tipo de evento todo mês, tem um aqui. É uma cidade que vive do turismo, que é a base da economia daqui. Então, um evento desse deixa bem claro que o que precisa é ter esse tipo de coisa para incentivar as pessoas a virem, a caminharem e a movimentar a economia local, né? Justamente, seria maravilhoso se pudéssemos ter uma vez por mês, né? Seria incrível, né? Precisa ser só de alimentação, podia ser um evento com um tema diferente, a cada 2 meses, pelo menos, né? Você ter, inclusive agora que está fora de temporada, ter um movimento que justifique isso. É verdade. E a cada ano, a cada edição, né, do Festival de Gastronomia, mais países, outras culinárias internacionais aqui para
né, para que o povo deguste. Isso é muito interessante, isso realmente atrai muitas pessoas, né, José Carlos? Comida muito boa. A maioria dos pratos principais, né, que estão inseridos no festival, muito bom. A gente tem provado alguns aí, as sobremesas também divinas. Isso é uma ocasião rara. Se você considerar que você não está numa capital gastronômica como é São Paulo, você está aqui numa cidade, né, pequena, que longe do Rio de Janeiro, e ter uma oportunidade de fazer esse tipo de degustação, é uma coisa rara e que deve ser prestigiada, com certeza. No burburinho do centro da cidade, Rua Turíbio de Farias, nós vamos conversar com o morador e empresário aqui de Búzios, Antônio Peixoto. O que você está achando da festa aqui, do seu Antônio? Estou achando que realmente é muito importante para Búzios ter anualmente um festival desse, que atrai muitos turistas, a população local também adere, entendeu? Então é movimento para Búzios, é muito bom. Eu gostei muito e realmente é bem interessante. Nós temos turistas de toda parte do mundo aqui em Búzios, isso atrai muito. Além dos brasileiros que vêm de Rio, São Paulo. De várias cidades, né? É, exatamente. É muito bom. Parabéns. Muito bom. Vamos então continuar a curtir, né, a noite de hoje, que está maravilhosa, e degustar os pratos todos que estão sendo oferecidos aqui para nós, não é? Com certeza, além dos pratos, também os vinhos. Tem bons vinhos, é muito. Eu sou um conhecedor de vinhos e estou adorando aqui, entendeu? Muito bom, muito bom. Salgado, mineiro da Zona da Mata, morador de Maricá, prestigiando também o 13º Festival Gastronômico de Armação dos Búzios. E parece que ele está gostando muito. Como é que é? Aliás, estou adorando. Olha, são sabores, são países, são estados, é tudo concentrado nessa delícia de cidade. É um prazer estar aqui com esse povo, com essa gente toda, a cidade de Búzios. Isso aqui é um paraíso pra gente, isso é uma delícia. E cada edição nós estamos com mais pessoas aderindo e temos hoje aqui várias pessoas de diversos países, de diversas cidades aqui do Brasil também, fomentando a cultura, a culinária buziana e também internacional, né, Gerson? Isso, como eu disse, é reunido tudo numa cidade, uma cidade linda, maravilhosa, uma cidade que tem esse capricho, zelo com o turismo, com as pessoas que recebe, reuniu países, estado, tudo aqui. Isso é o Brasil maravilhoso, isso é a nossa terra, isso é o Rio de Janeiro, Búzios. É um prazer estar aqui com todos vocês, muito gostoso estar aqui. Agora com Mauro Vettori, que é chefe e proprietário do restaurante Primitivo, aqui na Rua das Pedras, que vai nos dizer algo sobre o 13º Festival Gastronômico de Búzios, Mauro. Maravilhoso, gente. Olha, é muito bacana participar. E a cidade merece tudo isso e muito mais, né? Eu acho que deveríamos, inclusive, ter mais eventos como esse na cidade, que olha só, gente, quanta gente bonita, movimenta a cidade, faz com que a gente cresça. E a gastronomia, né? A gastronomia que nós temos mostrando para o resto do Brasil é maravilhosa. Então, todo mundo fez uma coisa diferente, uma coisa bacana. Gente, só tenho a dizer que realmente está muito bacana mesmo. Muito bom. A cada ano, novos sabores, novas pessoas, né? Tudo maravilhoso. Realmente, Búzios
é tudo de bom que as pessoas procuram, principalmente nessa época de baixa temporada, né, Mauro? Verdade, por isso que a gente fala, eu acho que tem que fazer mais eventos como esse que já é famosíssimo, já passou, a gente sabe que todo mundo fala disso no Brasil e fora do Brasil mesmo, tem muita gente hoje, veio algumas pessoas de fora do Brasil já falando no festival. Sim. E cara, tá muito bom mesmo. É, nós encontramos várias pessoas também de várias cidades do Brasil, de vários estados aqui, prestigiando o Festival Gastronômico, isso é maravilhoso, né, para Búzios isso é uma coisa incrível. Gostei muito mesmo, vamos participar no ano que vem novamente, fazendo um outro prato, fazendo outras coisas e mostrando a nossa culinária aqui, o que a gente tem de melhor. Ótimo. E esse ano, o que vocês estão apresentando de culinária especial aqui para o festival? Fiz um nhoque de cenoura, nhoque de espinafre, misturei os dois com verde e amarelo, com queijo de cabra e presunto de Parma. Maravilhoso. Diretamente da Rua das Pedras, na cobertura do 13º Festival Gastronômico de Búzios. Aqui conversando com Armando, do restaurante Parvati, conhecidíssimo da Rua das Pedras. Conta pra gente o que você tá achando dessa festa, dessa 13ª edição do festival. O Festival Gastronômico é a grande celebração da cidade, não é? Então, cada ano que passa, ele está mais consolidado, com muita gente visitando. Então, nós temos visto aqui, hoje, na Rua das Pedras, na Rua Turíbio também, uma grande, grande movimentação de pessoas de vários países e de várias partes do Brasil também prestigiando. Isso é muito bom para a gente aqui, para Búzios, né, Armando? É, isso é fundamental, né? Búzios tem uma diversidade de frequentadores muito grande, então... Para cada época do ano, para cada ocasião, a gente tem apreciadores diferentes, isso é ótimo. Tem que manter. É, e a gente está mantendo, né? A gente vai continuando, né? Estamos cumprindo nossos objetivos. Precisamos de um minuto da sua atenção. Sabemos que não é a melhor época para falar sobre algo tão sério. Mas esse assunto não pode esperar. O crack é uma droga perigosa que tem causado graves problemas. Porque ele causa dependência muito mais rápido. Por isso, fale com seus familiares e amigos sobre o assunto. Nunca experimente o crack. Ele causa dependência e mata.